que vocês acharam. Se vocês quiserem assistir o vídeo completo, vai lá no Brasil Paralelo que vocês vão conseguir ver, beleza? Desespero, Pacheco segura instalação de CPMI para o governo Lula retirar assinaturas, mas não está dando certo. Paquim sugere indicação de mulher negra para o STF. Se fosse eu sugeria a indicação de alguém capacitado, sem olhar por estado, sem olhar isso. Capacitado. Seria a minha escolha, né? Mas o ministro de Lula comprou adesivos para a campanha com o fundo eleitoral quase um mês após as eleições. Só que o importante é investigar o deputado Nicolas Ferreira, né? TCU diz que Bolsonaro pode ficar com presentes da Arábia que já foram liberados. Se é presente, né? Eu ganhei um presente, eu acho que deveria ficar, desde que esteja tudo regularizado. Mas como não teve como ele regularizar, porque foi preso, né? Foi retido o colar lá, que deu maior bafafá. É que os caras não acham, né? Os caras tentam revir aqui, revir ali, tentando achar alguma coisa para tentar incriminar o ex-presidente. Não consegue, aí ficam nessa novela, né? Antes era o tal do sigilo de 100 anos. Passaram uma vergonha absurda com esse tal sigilo de 100 anos. Foi aberto, viram lá a vergonha que eles passaram. Aí queriam ver o cartão de vacina, queriam passar mais uma vergonha, mas eu acho que eles olharam lá, não, se a gente falar, a gente vai passar vergonha, porque ele já falou que não tomou, tal, aí só vai comprovar, né? Não vamos ter ele como hipócrita. Então eles queriam achar alguma maneira de acusar ele de algum certo tipo de hipocrisia, né, gente? Vou estar encerrando o vídeo por aqui. Não saia sem deixar o seu comentário, seu like, você que ainda não é inscrito. Botãozão aí abaixo escrito inscreva-se. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.